Estadual Jardim Balneário Meia Ponte para batermos um papo sobre o mercado de trabalho na área da engenharia de produção e engenharia mecânica. Meu nome é Michel, tá? Eu tenho 34 anos, né? E eu fiz graduação em engenharia mecânica pela Universidade Federal de Uberlândia, né? Aos 16 anos eu fui para Uberlândia para estudar lá. Na época, em Goiânia ou nas regiões aqui do estado de Goiás, não havia esse curso, né? Então as minhas opções eram ou Brasília, né? A Universidade de Brasília, ou então Uberlândia, a UFO, né? Então, por ser um curso mais bem conceituado, eu fui para Uberlândia para estudar lá. E hoje eu atuo na área acadêmica como professor, né? E também presto serviço de consultorias aí no mercado, tá? Em diferentes áreas, né? Desde a área térmica, a área de inspeção e outras áreas afins à engenharia mecânica. Meu nome é José Geraldo Chaves. Eu tenho 29 anos, sou engenheiro de produção. Quando eu comecei a procurar por um curso de engenharia de produção, eu estava no terceiro ano aqui em Goiânia, sou goiano, e procurava por um curso aqui em Goiânia, na área de engenharia, que tivesse muito a ver com administração e que pensasse como organizar os ambientes. Procurei por engenharia civil, engenharia elétrica e engenharia da computação. Na época, eu procurei por várias universidades públicas no país inteiro e encontrei universidades que tinham curso de engenharia de produção, que era um curso muito parecido com administração e que muito me interessou. Acabei fazendo engenharia de produção na Universidade Federal de São Carlos, fiz a minha graduação lá em São Carlos, no interior de São Paulo, e fiz um mestrado na USP, na Universidade de São Paulo, na área de engenharia de produção, para entender um pouco mais sobre o assunto. E acabei voltando para Goiânia, depois de 8 anos, para trabalhar aqui em Goiânia como consultor na área de engenharia de produção, e hoje eu trabalho em diferentes áreas, em hospitais, em serviços, em concessionárias, em imobiliárias, em diferentes ramos, inclusive na indústria aqui no estado de Goiás. Olá, meu nome é Heloísa Santos. Eu sou aluna do terceiro ano e eu gostaria de fazer uma pergunta para os dois. Qual o papel da engenharia de vocês para a sociedade, nos serviços? Heloísa, a engenharia de produção, ela pensa em como os processos são organizados dentro de uma empresa. Se a gente está falando de uma indústria, o engenheiro civil construiu a indústria e outros engenheiros construíram as máquinas. O engenheiro de produção pensa quantas pessoas e como as coisas vão estar organizadas dentro dessa indústria. A gente também pensa sobre um hospital, em como esse hospital está organizado, quantas pessoas são precisas e quantas máquinas são necessárias para se efetuar o tratamento. Ou seja, a engenharia de produção, ela pensa em como se organizar os ambientes de negócio. Bom, Luiz, a engenharia mecânica, assim, é complicado falar porque é muito vasto o campo de aplicação da engenharia mecânica. Mas, essencialmente, visa o bem-estar da população de uma forma geral, né? Então, assim, se você pegar, por exemplo, a área térmica, parte de refrigeração de ambientes, visando o conforto, né, o bem-estar físico, né, dos ocupantes de um recinto, né? Vai desde envolvendo a parte automobilística, né? Outra área, por exemplo, seria a parte de construção de equipamentos, né? Para produções diversas, né, na área alimentícia, por exemplo, a parte de energia também, de produção energética, tudo visando o bem-estar da população. Meu nome é Carol, sou aluna do terceiro ano. Gostaria de saber quais são as diferenças do engenheiro de produção e do engenheiro mecânico. Carol, é o seguinte, o profissional engenheiro mecânico, ele pode atuar tanto na parte técnica, né, essencialmente técnica da engenharia mecânica, com a realização de projetos, né, consultorias na área de mecânica, tá? Mas também ele pode atuar dentro de indústrias, isso é muito comum, tá? Como supervisor de produção também, tá?
Além disso, tá, também ele pode estar empreendendo um negócio, tá certo? Ele pode atuar como um empreendedor, ele pode abrir a empresa dele, tá certo? E se tornar um empreendedor e administrar o próprio negócio. Então você vê. Então ele pode atuar desde a parte técnica até a parte administrativa. Carol, o engenheiro de produção, ele, como o Michel falou, trabalha também como técnico ou como gestor de alguma área, também empreendendo negócios. Mas o engenheiro de produção, ele é mais voltado para pensar o processo, a gestão dos processos, e não o projeto da máquina ou o projeto de um sistema, como um sistema mais amplo. O engenheiro de produção, ele está mais voltado para pensar em como vai funcionar as rotinas administrativas, as rotinas de processos e as rotinas de organização do trabalho do dia a dia dentro de um negócio, de diferentes negócios.